a vida de vocês e a vida dedicada para construir essa cidade educadora que nós sonhamos resgatar. E eu fiquei pensando, Miguel, o que nós poderíamos entregar para vocês? Nós podemos entregar para vocês o nosso compromisso. É um compromisso com justiça social e enfrentamento à desigualdade. Hoje Porto Alegre tem um prefeito inimigo da educação. A nossa Porto Alegre vai ter uma prefeita amiga da educação e essa toda a diferença na cidade de Porto Alegre. É a defesa da educação pública de qualidade. Dizer que é possível. Todas as crianças têm direito à educação infantil. Pública, gratuita, laica, inclusiva, antirracista, de qualidade. Que a gente só altera o resultado da educação se trabalharmos todos os aspectos que envolvem. Educação antirracista, democrática e inclusiva. E ouvir os educadores, nós sabemos o que fazer e como fazer, desde que estejamos respeitados. Educação não se faz fora de uma perspectiva democrática. A educação ou é trabalho conjunto, ou é trabalho coletivo, ou não é educação. Nós queremos viver numa cidade educadora novamente. Nós queremos viver numa cidade que faça um pacto de proteção das suas crianças e coloque isso em primeiro lugar. Nós queremos viver numa cidade que reconhece a escola como um espaço democrático de transformação da vida de pessoas e da sociedade. Uma cidade que transforme a vida das suas crianças. Uma cidade que mostre ao Brasil que é possível construir solidariedade ao invés de violência política. Que é possível enfrentar a pandemia olhando para todas e para todos e não escolhendo quem a gente enxerga e quem a gente invisibiliza na cidade. Que é possível reconstruir e fazer com que as pessoas entendam a importância do serviço público, da escola, do posto de saúde, da assistência social. Uma boa caminhada para nós. Muito obrigada pela força. Porto Alegre será uma cidade educadora novamente.